but there's no one like you. We said goodbye too many times, so we lie into. Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Então, minha gente, sejam bem-vindos a mais um vlog aqui neste canal. E no vlog de hoje é um vlog muito, muito legal, porque eu vou estar de saída com os adolescentes mais uma vez, sim. E vocês amam o vlog que envolve os meus amigos, os adolescentes neste canal, certo? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, se você gosta desse tipo de vlog, já vai deixando que eu gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para poder ficar por dentro de tudo e não perder mais nada. E estamos nos 1.000 inscritos, então vai, se inscreve, compartilha, manda pra todo mundo vem aqui se inscrever, assistir os vídeos, gostar e ver tudo beleza. Me segue lá no Instagram também se você não me segue por lá, porque estamos nos a 3.000 e eu posto muitas enquetes por lá. Posto muitas caixinhas de perguntas pra vocês estarem participando aqui do vídeo e interagir lá com vocês, pra vocês estarem aqui no YouTube também. Beleza, beleza? Então, gente, como vocês viram aí, né, eu já me adiantei, eu acordei às 5 da madruga, né, primeiro, aí depois eu deitei de novo, né, quando eu sou besta. E fui ver, adiantar algumas coisas e tal. E aí, às 5 e pouco, eu já adiantei a mamadeira do Kaique, já tomei meu banho, já vesti um look. Sim, essa menina hoje tá enxerida, porque pra onde ela vai, é só poeira, só poeira, só poeira, só poeira. E o que que ela faz? Mete branco, mete branco, mete branco. Mas Deus vai nos ajudar e vai estar tudo, tudo certo. O que eu estou aprontando por aqui, ó. Preparei uma lista, porque Kaique vai comigo mesmo. Ah, jura? Ah, sério? Tem um monte de coisa que tem que levar. E aí eu tava com medo de esquecer algumas coisas. Então eu meti lista. E aí eu estou me organizando à base dessa lista. Já é 6 horas agora, se eu não estou muito enganada, mas acredito que é 6 horas. Os meninos ainda estão ali deitados, dormindo. Eu vou deixar acordar eles lá por umas 6h30, por exemplo, porque eles não têm muita coisa assim de se arrumar e tal. É bem rapidex, tranquilo, eles se arrumam. Vou mostrar aqui pra vocês rapidinho que eu já arrumei e vou atrás de escovar os dentes, que eu só tomei banho, não escovo os dentes. Ver o que, que eu vou fazer ainda, ver o que tá faltando eu organizar pra me levar. Aí eu vou mostrar aqui e aí vocês vão aí me acompanhando aí o resto do meu dia. Reparem a bagunça, porque vocês sabem como que é, né? Vocês sabem como que é o negócio. Então, gente, foquem aqui que não vai dar certo. Bom, eu vou levar essas duas bolsas, essa pequenininha do Kaique, que é umas coisinhas mais básicas. E aqui, outras coisas, que é pro Kaique também. Tem toalha, tem roupa reserva, tem tudo aqui dentro. Só coisa do Kaique, tá? Vamos dizer que não tem nada, tem um perfume, a Bíblia, meu desodorante, que eu sou a prevenida. Ainda vou colocar um cremezinho de pele assim, sabe? Pra dar aquele tchan. As coisas que eu vou levar reserva, tem leite, tem massa, tem tudo. Ainda vou colocar madeira e tudo aqui. Aqui, ó, tem meu álcool, que vocês sabem que eu sou tiazinha do álcool, né, meu irmão? Não ando sem o álcool. Aí eu coloquei algumas coisas aqui. Aqui dentro só tem umas bolachas do Kaique, fralda. Aqui dentro tem fralda também de pano, né, pra me levar. E aí eu preparei a minha jaqueta, porque na hora que eu acordei estava mais frio. Mas eu não sei se eu vou levar ainda, depende muito como tiver. Aí aqui está carregador pra me levar também, a minha Lignite. Só não vou levar o tripé porque não, acho que não vai ter necessidades. É, aqui está as máscaras, tudinho também. Foca, câmera. Pra me levar, e agora eu vou ali terminar de me arrumar e ver o que tá faltando que não tá pra me levar. Ainda tenho que pegar as cópias dos adolescentes, mas vai dar tudo certo. Segura minha mão e bora que nós não vai se atrasar hoje não. Já estou aqui no meu banheirinho, vou escovar os dentes, né? E aí, gente, eu já falando muito baixo porque eu não quero acordar o Kaique por enquanto. Eu quero ainda que os meninos se arrumem quando tiver, tipo, finalizando, aí eu vou guardar ele, dar banho e arrumar ele, porque senão ele vai ficar muito, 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 muito chato. Tá, agora eu vou escovar os dentes e vou fazer uma make em silêncio, em silêncio. Vou deixar uma nos cards, mas não é a mesma coisa. Mas, tipo assim, é uma make assim mesmo, assim, pra não dizer assim que eu tô de cara limpa. Por quê? Eu tô aqui derrotada, tipo, eu vim experimentou, não gostou, gostou, jogou fora. Sabe, eu tô na beleza. E aí eu não vou com essa cara de sono e eu sei que eu vou ficar com o cara de sono lá. Então, pra dar uma relevada, sabe, eu vou me dar uma make aqui básica, básica, tipo, só tanto. Pra mim, sabe? E aí eu não vou explicar, eu vou mostrar os produtos pra vocês. Essa aqui foi minha make, vocês também estão bem simplesinha mesmo, assim, só pra dizer que eu tô derrotada, mas dá uma modificada. Meu cabelo tá ótimo, que eu arrumei no
quinta-feira, acho que são vlogs que eu vou deixar aí pra vocês. E é isso, eu tava com medo de sujar a blusa, mas eu não sujei não, e agora eu vou... Meus planos foi cancelar de acordar os meninos. Eles já acordaram, agora eu vou colocar, encaminhar eles aqui pro banho. Vou adiantar as coisas que tem pra me adiantar, e aí por último é só o Kaique. Mas eu vou compartilhar tudo com vocês, então bora. Gente, já estou pronta, já arrumei aqui. Decidi que eu só vou levar esta bolsa preta, não vou levar essa daqui. Porque sobrou espaço e as coisas que estavam na outra eu passei tudo pra bolsa preta, pra não precisar ficar levando um monte de bolsa e tal. E eu sei que vai sobrar tudo pra me carregar. Então só vou falta fechar aqui a bolsa. E aí a gente vamos estar indo. E quando eu chegar lá, eu compartilho com vocês, tá bom? Até alguns minutinhos. Ei, Wesley! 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 Não, é mesmo, né?
Eita, a boca vai, vai. Tu tem que sobreviver assim mesmo, porque lá em Maldivas vai ter que ficar aqui no ar. Olha aqui, blogueira. Blogueira. Olha aqui, fala com seus fãs. Então, fala com o pessoal aí. Sim, mas não quero aparecer em questão. Meu Deus, e é grande. É bem básico. Olha o rio, Kailani. Nossa, eu vou pular. Olha, olha o cara lá, pessoal, no alto. Peraí, você vai mexer com ele. Gente, acabei de chegar em casa, assim, 3h20, estou em casa, graças a Deus, gente, eu tô morta de cansada, agora eu só vou tomar um banho, trocar de roupa, dar um banho no Kaique, vou fazer uma mamadeira pra ele, eu acredito, e aí eu vou deitar pra me assistir TV. Não vou encerrar esse vlog por aqui, tá bom? Não vou encerrar esse vlog por aqui, porque eu não sei o que pode acontecer daqui pra lá ainda, nesse dia de hoje, que eu possa estar compartilhando com vocês. Mas, se caso, aí depois, se tiver alguma coisa interessante pra me compartilhar, eu volto aqui, compartilho. Se caso não tiver, eu volto aqui pra finalizar o vídeo, tá bom? Mas, aguardem aí pra saber. Agora eu tomo um banho. Essa roupa, gente, eu tô... Mano, fui de branco, mas voltei encardida. Tirei até a maquiagem lá, gente, porque era muito calor, aquela peleja toda, vou tentar tirar agora ali no banho. Então, acho que eu vou tirar, acho que eu só vou tomar um banho e terminar de tirar com vocês. Acho que eu vou fazer isso aí, vamos ver. Vou tomar um banho, vou jogar água na capa, minha capa é preta. E agora eu vou dar uma limpeza aqui com vocês, né? Com essa colônia aqui. Esse de colônia. E depois eu vou passar meu creme hidratante, que vocês já conhecem. Se vocês não, tipo, um vlog, eu mostro pra vocês também. Mas, igual eu falei, eu não vou falar porque eu tô usando por agora, né? Mas eu vou dar uma limpeza nele aqui no meu rosto. Passar o cremezinho e aí eu vou soltar ali um pouco. Assistir. E depois eu vou lavar a loucinha que ficou de ontem, né, que fez pipoca. E é isso, né? A vida que serve. Passando aqui para finalizar este vlog, vocês viram aí que foi um vlog bem animado, bem agitado, bem corrido, né? Um vlog assim que... Foi um vlog mesmo, assim, que eu compartilhei real com vocês, né? Minhas amigas aí também gravaram, também me ajudaram aí fazendo as gravações, gravando algumas partes bem legais. Vocês viram aí que os meninos foram muito, muito animados, participou aí do vlog. Eles foram eles mesmos e a gente só registrou aqui pra mim estar compartilhando com vocês. Então, gente, comenta aí pra mim se vocês querem mais vlogs assim. Comenta aí pra mim o que vocês mais gostaram deste vlog. Qual foi a parte assim que vocês falaram, cara, essa parte foi que eu gostei, que eu amei, que eu mais ri. Foi essa parte. Comentem pra mim. Comentem pra mim o que mais vocês querem ver nos vlogs. Ah, querendo mostrar mais quando você tá fazendo isso, quando você tá fazendo isso. E comentem também ideias de vídeo pra eu estar gravando aqui no canal, beleza? E se você gosta desse tipo de vídeo, de vlog, de coisa na real, coisa pessoal, na bagunça, na zoeira, ah, vale o vídeo pra vocês. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações pra ficar por dentro de tudo e não perder mais nada. Manda pra todo mundo ver que se inscrever. Estamos juntos a 1000 inscritos, eu conto muito com você. Então vai, se inscreve, compartilha, manda pra todo mundo ver que se inscrever. Eu acho que eu já falei isso, mas tudo bem, a gente ignora e continua. Então é isso, minha gente. Um beijo. Obrigada por você ter assistido até aqui. Tchau! I don't wanna like you, but there's no one like you. We've said goodbye too many times, who we lying to? Back in your bed, rest in my head. Baby,